Esse aqui é um 93. Painel reto. Então tá aí, ó, a interna do bichão, muito legal por dentro. Esse forro de teto é de plástico, né? Esse aqui é o gabine baixa, console é o mesmo do top line. Tá faltando rádio aqui, né? Mas ó os detalhes aí, ó. Ó os detalhes da diferença, ó. Aqui tá o painel, ó. Vou te mostrar de outro ângulo, esse é o painel reto. É, aqui é o freio da carreta e o freio estacionário. Esse aqui é 10 marchas, né? Fusível é de louça ainda, né? Com vidro elétrico, né? Ah, ele tem um monte de coisinha legal esse caminhão. Volantezinho pequenininho, que é o painel dele. Esse relógio aqui é da pressão do óleo do motor. Esse aí tem roda de alumínio, né? E tanque de inox. Os pneus dele é com desgaste mais novo, ó. É, o truque é de arrasto. Quinta roda ajuste, aplicada direto no chassi, ó. Os primeiros estribos do 113 era assim, ó. Famoso truque de arrasto. Aí o bichão.